acontece quando acordo. Não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo, todos os dias antes de dormir. Lembro, esqueço como foi o dia. Sempre em frente, não. Thank you.
gente, ó. Eu, uma parte, estou muito feliz, outra parte também muito sentida, porque eu estou aqui sem vários amigos por motivo de doenças que aconteceram de imediato. Amigas que não poderiam faltar aqui no meu encontro, naquele diálogo muito triste. E eu em orações por eles. E os que estão presentes aqui, eu só tenho a agradecer, porque eu não tenho condição de chamar todos os meus amigos. Eu tenho amigos e tenho colegas e tenho amores. Festa, a gente só realiza festa com amigos. Com e vocês estão aqui me dando essa alegria. E eu queria ter muito mais presente aqui, mas não foi possível. Até porque a situação, o momento, a cidade está em festejo, outros adoeceram, enfim, vários motivos. Mas eu estou realizando um sonho e esse sonho está sendo realizado em fazer o meu com os Brasinhas. Eu disse pra ele que se não tivesse ninguém, eu ia passar a noite toda dançando na frente sozinha. Hein? Faltou! O Edson Almeida, eu ia virar o Edson Almeida. E aí, gente, eu só tenho que agradecer. Eu quero saber se vocês estão felizes o quanto eu estou.